Bem-vindos ao Cantinho de Casa. Aqui é o Márcio e hoje, pessoal, gostaria de dar várias dicas aí para você sobre suculentas. Aqui eu tô aqui nesse terráriozinho aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Além de suculentas, eu tenho aqui vários cactozinhos, os mais diversos tipos e essas suculentas também. Olha só, pessoal, que coisa mais linda. Então, nesse vídeo, pessoal, vocês vão saber como que você pode fazer para criar novas mudas. Então, você não vai precisar nunca mais comprar esse tipo de planta. E ela é em torno de uns 13 reais. Então, um preço bem, bem salgadinho aí. Mas é uma planta maravilhosa. Além disso, eu vou ensinar para vocês em relação à adubação, rega e as principais dicas para você ter sua planta saudável. Vem comigo e se você gostar do vídeo, não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal e se você tiver alguma dúvida, deixa a dúvida aí que eu faço questão de responder todo mundo também. Beleza, pessoal? Então, pessoal, a suculenta ela é uma planta originária de solos mais áridos. Portanto, Márcio, é, você fala para mim assim que ela é de solos mais áridos. Então, logicamente, eu não vou regar minha planta todos os dias ela não é uma planta que precisa ser regada tanto é que ela tem esse esquema aqui pessoal de armazenamento de água por isso que a folha dela é tão é tão é gordinha assim o cactus ele tem um mecanismo para é, evitar a perda de água que são os espinhos né e a suculenta tem essa estrutura bem gordinha aí para manter a água no seu organismo a forma correta de você regar a sua suculenta pessoal é você molhar bastante a terra, bastante mesmo a terra, e você só vai molhar a próxima vez quando você enfiar o dedo na terra e você vê que o solo está seco. Deixe nos comentários aí se você já viu alguma vez ou você já perdeu alguma vez alguma plantinha aí por falta de irrigação ou então por ela ter melado as folhas que é muito comum e as folhas terem ficado, ter ficado amarelas, ok? Então, se você molhar demais a sua planta, você vai notar que a sua planta vai começar a ficar com aspecto amarelado e vai ficar com aspecto meio melano, sabe? Aquela coisa melenta. Então, isso é bem comum de acontecer. Em relação, pessoal, a propagação da espécie, é muito simples. Isso aqui é uma mudinha bem pequenininha. Ela produz a partir de outra folhinha. Então, o que você pode fazer? Pra você gerar uma nova mudinha aí, você vai pegar uma folhinha, aqui eu tenho uma folhinha aqui, colocar ela na terra, você vai cobrir com um pouquinho só de terra e vai molhar. Em torno de duas semanas, mais ou menos, ela vai ficar com um aspecto assim, já para você aí. Você vai ter uma nova mudinha. Depois você pode só transplantar essa mudinha, ok? A recomendação que eu tenho para dar para vocês aí em relação à terra é que você faça uma proporção de duas partes de terra para de terra, uma parte de areia, de preferência areia grossa, pessoal, essa areia é comum mesmo de construção. Por quê? O solo ele precisa ter uma drenagem muito bacana, bem feita, para que não tenha retenção de água e que a água só passe pelo solo, não fique retenção de água no solo. Repetindo. Na hora que você for molhar a próxima vez, você vai enfiar o dedo no solo antes de regar. Beleza? Ô, Márcio, eu tô com a minha suculenta na cozinha da minha casa. Eu posso colocar ela no sol direto de uma vez? Eu falo para vocês que não. Por quê? Se você colocar a sua suculenta no sol direto, é bem provável que ela vai estranhar essa mudança de intensidade de luz e de calor e ela vai acabar morrendo aí. Então você vai acabar perdendo a sua planta. O que você pode fazer é o seguinte. Começa a fazer esse processo gradualmente. Coloca duas horas um dia, depois coloca duas horas e meia para a planta ir se acostumando e você colocar no local definitivo dela. Márcio, qual que é a melhor suculenta que eu posso colocar para minha casa, pessoal? Pessoal, se você mora em apartamento, mora em casa e você não tem uma varanda para colocar a sua suculenta aí, eu indico você compre a suculenta verdinha, ok? Geralmente essas verdinhas, elas têm a tendência é, de ser mais fáceis de serem cultivadas em ambientes fechados. Agora, se você tem um ambiente aí, que você tem uma varanda, que tem uma sacada e tudo mais, você pode ter várias outras suculentas. Você pode ter da laranjada, pode ter da roxa, não tem nenhum problema. Só que essas eu não recomendo muito para locais que têm um pouca intensidade de luz. Ok? Em relação à adubação, pessoal, o que, que você pode fazer? Você pode comprar adubos líquidos, como tem aí o ouro verde, entre outros, que você encontra em casa de ração, que você encontra aí. É, em lojas em floras também, eu vou deixar na descrição do vídeo aqui um adubo. Se você conhece outro tipo de adubo líquido, deixa na descrição do vídeo aqui para você contribuir com a gente também. Se você já deixou alguma plantinha dessa morrer, deixa aqui no vídeo também porque que você deixou. Então, pessoal, você tem na sua plantinha, você tem na sua suculenta. Sempre você tem que retirar esse tipo de folha. Esse tipo de folha aqui são é um chamariz para doenças, cochilhas, pulgões fungos, então você sempre tem que retirar para manter sempre sua plantinha saudável e bonita, beleza? Aqui eu tenho outras plantinhas também, ó, olha só, gracinha, tem uns cactos aqui bem bonitinhos também, outras suculentas, beleza? Qualquer época do ano você pode estar fazendo aí o transplante da sua plantinha. Quando você for pegar a sua plantinha e transplante e de um em um ano, a recomendação que eu dou para vocês é que você troque a terra do vasinho dela de um em um ano para você sempre ter sua plantinha saudável e bonita. Beleza, se você já trocou alguma vez a terra do sua documento, deixe nos comentários aí para a gente. Beleza, eu gostaria pessoal que isso aqui fosse um bate-papo. Nós, pra gente poder interagir, pra gente poder conversar junto aí, pra poder ajudar vocês e a gente compartilhar o nosso conhecimento. Então, pessoal, se você gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreva se você não é inscrito, e deixe nos comentários qualquer dúvida, sugestão, beleza, pessoal? Vou, caba, vou dar o close aqui nas plantinhas aqui para vocês, nas outras plantinhas aqui, ó. Olha só, os outros bebezinhos aqui, ó beleza aquele abraço pessoal fiquem com Deus Vou deixar nesse terráriozinho aqui lindo para vocês aquele abraço bom final de semana domingo com um Deus tchau tchau